3 horas da tarde, hora da salvação, hora da família, hora da misericórdia. Eu quero convidar você para que venha junto de nós nesse momento aqui na Rede Vida, para a gente fazer esse nosso momento de oração, de ação de graças. Vamos agradecer a Deus por tantos benefícios, por essa semana que nós estamos iniciando. Já agradecemos porque o Senhor nos deu mais um tempo de vida e de graça. Por aquilo que nós conseguimos fazer nesse tempo que passou, nesse final de semana, a gente agradece a Deus. Agradecendo, nós queremos nos colocar à disposição do Senhor para que Ele possa abençoar a nossa família, a nossa casa. E tenha certeza de uma coisa: o Senhor vai hoje entrar na sua casa como Ele entrou na casa de Zaqueu. E vai trazer a salvação para dentro do seu lar. Confia nisso? Confia. Confia sim, sabe por quê? Porque o Senhor quer entrar. Espera seu convite para entrar na sua casa, porque o Senhor é delicado, educado, mas quer entrar na sua casa. Quer entrar no seu coração, fazer morada aí, para que Ele possa verdadeiramente reinar na sua vida, nos seus acontecimentos, naquilo que você faz. Então, deixa Jesus entrar hoje. Deixa uma frestinha aberta do seu coração, que basta essa fresta do seu coração aberta para que o Senhor entre, para que o Senhor faça morada, para que o Senhor traga paz para você. Ao lado dEle nós somos felizes, ao lado dEle nós encontramos a paz que nós tanto procuramos. Hoje, quando nós estivermos junto dEle, nesse momento do Terço da Misericórdia, nesse momento em que nós rezaremos, vá dizendo para Ele, vá dizendo para Jesus onde é que dói, por que que dói, por que que você tem andado tão triste e até desesperado, desesperado porque não tem mais no seu coração a esperança que você tanto precisa e necessita. Diga para o Senhor tudo isso. Jesus vai trazer para você, de forma bem tranquila e serena, a paz que você tanto necessita. Vai renovar suas esperanças e vai trazer para você a certeza de que tudo passa, tudo passa. Às vezes nós enchemos a nossa vida de preocupações inúteis. Tudo dá-se um jeito, para tudo nós temos uma saída. Basta que a gente confie, basta que a gente espere no Senhor, basta que a gente esteja nele e Ele em nós. Eu quero convidar você agora para renovar a sua esperança e ter certeza de que aquilo que hoje você vai rezar comigo aqui na Rede Vida, você vai conseguir. Ah, vai. Você vai conseguir sim. Reza comigo agora o Terço da Misericórdia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém.
Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Boa noite. Tô de novo. Um dia eu falei. Rosada da Vida, boa tarde. Boa tarde pra... Aí, já comecei errando. Boa tarde pra vocês. A gente começa aqui, nesse momento, agora, com o Terço da Misericórdia, Hora da Família. Ai, que beleza! Hora da Família é uma hora com você. Uma hora e doze, né? Uma hora e doze com você, com a sua família, pra gente rezar a tarde toda, pra gente conhecer tantas e tantas coisas, rezar com as pessoas que vão enviar os seus pedidos de oração também, isso é muito importante. A gente vai ter um momento em que as pessoas vão mandar as suas perguntas e a gente vai responder. E hoje tem a irmã Helena Corazza com a gente, a irmã Helena que vai estar aqui com a gente, trazendo mais um título de Nossa Senhora, trazendo Nossa Senhora pra gente aqui. Irmã Helena Corazza que vai estar daqui um pouquinho aqui com a gente aqui, mas vai ser muito bom, vai ser ótimo. E por isso você vai começar a participar com a gente pelos telefones, por dois telefones que eu vou te dar. Um telefone é do WhatsApp e esse telefone você liga para nós, 0 operadora 11 950 45 1370. É o Anderson que vai falar para a gente hoje qual que é o telefone que ele vai ligar, Anderson. Aê, isso! Anderson, ele estava tentando fazer. É o Anderson que vai... Pô, fala. Anderson, não, fala de cor, do seu coração. Fala, qual que é o telefone que vai ligar? 9 50 45 13 70. Aqui, falar de cor significa falar do coração, viu? Você falou olhando pra lá, não conhece? Foi quem que falou? Ah, no fone de ouvido. Por isso que ele falou devagarinho, ó. 9, 50, 45, 13, 70. Por isso que ele foi falando assim, porque alguém tava soprando. Foi você? Vocês conversam, hein? Vocês conversam, um câmera conversa com o outro? Conversa? Ah, é? É ruim muito, né? Então, durante o programa, eu vou fazer algumas perguntas assim para ver se vocês estão atentos. Aqui, pode ligar para a gente, 950-45-1370, que esse é o telefone do WhatsApp, para você mandar mensagem. Ah, Anderson, você esqueceu de falar isso. É mensagem de texto. Não manda áudio e nem tenta ligar por esse telefone, porque senão a gente não consegue. Boa tarde, Caio. Boa tarde. Tudo bem, Caio? Tudo bem, tudo bem? Aí, boa tarde. Obrigado, muito obrigado. Tá vendo? Boa tarde, seu Wilson. Querido padre de oralidade, boa tarde. Ótimo, obrigado. O Rodolfo, boa tarde. Rodolfo teve em Botucatu esse final de semana, né? Teve lá vendo o seu Flávio, né? Seu Flávio é o pai do Rodolfo. Hã? Aprontou porque ele foi subir o muro e caiu. Igual aquele ovo que fica em cima do muro, sabe? Não tem um ovo.
Da coitada. Só Flávio, tá com dor, tadinho. Ele tá mais daqui, daqui uns dias o senhor já vai estar tá bom, pode subir outro muro também, já pode subir outro muro. Aqui, boa tarde, Cido. Boa tarde, Guto. Guto agora é do time da tarde, né? Guto agora é do time da tarde. O Anderson, eu já falei boa tarde, porque o Anderson até falou pra gente o telefone. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Participa com a gente, tem um outro telefone que eu quero dar pra você, que é o telefone. Esse telefone é o telefone fixo 0 11 4200 8080. Esse telefone, sabe o que é? Esse telefone é do Conta Comigo, esse telefone é pra você. Qualquer coisa que você quiser saber da Rede de Vida, liga para esse telefone, 4200-8080, para conversar com os meninos, para deixar pedido de oração, para saber mais sobre os programas aqui, pode fazer o que... pode ligar, tá bom? Não, não vou falar que você está aqui, não. Não, tô, não vou falar. Até porque chegou aí, não, não fala que eu estou aqui, não. Também não vou falar, tá bom? Aqui, ó, 0 operadora 11 4200 8080. O pessoal tem medo de chegar no estúdio quando eu tô fazendo programa, porque eu sempre falo, né? Mas não vou falar. Eu não vou falar. Você trouxe bolo pra mim? Pra mim ou pra você? Não, não. Pra ela, né? Ah, gente, deixa eu dizer uma coisa. Hoje... Ai, deixa eu tomar uma água aqui, que eu falei demais também. Deus nos dê a graça de optar sempre pelo amor. Vamos pedir a Deus hoje. A graça de escolher sempre o amor. O amor, se a gente tiver que escolher entre a lei, entre o homem, entre a lei e a misericórdia, vamos escolher o amor. Ai, gente, esse final de semana teve uma leitura, foi a segunda leitura de São Paulo, e São Paulo dizia assim: a ninguém deveis coisa alguma a não ser o amor. E São Paulo dizia: quem ama, cumpre a lei. Todas essas leis, não matarás, não cometerás adultério, não furtarás, nada, tudo isso está resumido num só propósito, o amor. Se você amar, você cumpre a lei. E é por isso que Santo Agostinho diz com tanta propriedade: ama e faça o que quiseres, porque quem ama só pode fazer o bem. E é verdade. Quando nós amamos verdadeiramente, nós não precisamos de lei para dizer não faça isso, não faça aquilo. Quando nós amamos verdadeiramente, a gente só é levado a fazer o bem, o melhor. É isso mesmo. Quando a gente não vive num ambiente de amor, nós precisamos de lei. Não faça aquilo, não faça ali isso, não ponha a mão ali, não fala, não pense isso, não vá ali. Quando a gente não ama, a gente precisa de leis que vão nos conduzindo, vão nos levando. Quando nós chegarmos à plenitude do amor e quando nós amarmos verdadeiramente, as leis não serão necessárias. Será necessário somente uma coisa: amar. Porque quando nós amamos, nós nos esquecemos de nós mesmos. Quando nós amamos, nós pensamos no outro em primeiro lugar. O mundo vive dessa maneira tão, tão horrível, tão apodrecido, porque as pessoas deixaram de pensar no outro. Pensam em si, ter mais ganância, ter mais lucro, ter mais vantagem. Escolhem pela individualidade, pelo egoísmo, somente a sua própria felicidade. Isso com certeza não é amor. Amor é quando nós temos coragem de esquecer de si e pensar no bem do outro. Eu digo coragem porque só os corajosos é que amam. Os covardes, eles são egoístas. Os covardes pensam em si. Os covardes pensam em tirar vantagem. Mas quem ama, não. Quem ama pensa no outro. Quer o bem do outro, faz o bem para o outro. Por isso que São Paulo disse assim: o amor resume toda a lei. E todas as leis de pode e não pode são resumidas somente no amor. Quando você ama, você quer o bem de quem está do seu lado. Quando você ama, você quer a felicidade do outro que está ao seu lado. Por isso, você não rouba,
Por isso, você não trai. Por isso, você não mata. Por quê? Porque o amor faz com que você veja sempre o bem do outro em primeiro lugar. É difícil dizer isso num mundo de corruptos, num Brasil de políticos ladrões, num Brasil onde políticos conseguem esconder dentro de um apartamento 51 milhões. É difícil mesmo dizer isso, mas não é porque nós temos corruptos, mentirosos, delatores, é que nós vamos deixar de trazer para dentro do nosso coração o amor. Ama e faça o que quiseres. Quem ama faz o bem, quem ama constrói, quem ama faz com que a esperança não morra. É isso mesmo. Se você tiver que escolher um dia entre levar vantagem, entre a lei, entre o pode e não pode, escolha sempre o amor. O amor resume todas as leis, num só pensamento, num só direcionamento. Ama. E assim você pode fazer o que quiser. Tá bom? Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Olha aqui. O que é isso, Rodolfo? Os pedidos de oração que chegam. Olha que beleza. Olha aqui, ó, gente. Não vamos rezar aqui. Tem gente pedindo. Quero lembrar aqui, ó. Do Daniel Bezerra da Silva Filho. Estamos rezando por ele, pedindo pela cura, libertação da depressão, da síndrome do pânico, das dores, fraquezas nas pernas, tontura, mal-estar, visão. Daniel Bezerra da Silva Filho, vamos rezar muito por você. Também Rudinei Medina de Matão, São Paulo. Rezamos aí por um novo emprego, a Deus, que ele possa abrir as portas, né, dar o sustento a você e aos seus familiares. Isso mesmo, confia que nós estamos em oração por você. Olha, também quero rezar pelo Antônio Barbosa Júnior. E ele diz assim, boa tarde, eu quero pedir oração pela minha filha Ana Clara. Ela está internada no Hospital Nossa Senhora da Piedade de Lençóis Paulista. Ela está com uma infecção no estômago. Ô, Antônio, estamos em oração por você, mas principalmente pela Ana Clara, que eu tenho certeza que vai ficar boa. Vamos rezar e todos estamos em oração por você. Bom, e a Cida Miranda. Cida Miranda é de Montes Claros, Minas Gerais. Ela disse que gostaria de pedir oração para toda a família, principalmente para o filho dela, o mais velho, que está com depressão, né? E para um amigo também, né? Que ela está rezando, está dizendo que está passando por momentos difíceis. Ô Cida, rezamos pelo seu filho, pelo seu amigo e confia, porque nesse movimento de oração e de amor que nós estamos realizando nesse momento aqui, na hora da família, vai sim trazer a bênção e a paz para todos vocês aí, tá certo? A gente vai para o intervalo, né, Rodolfo? A gente vai para o intervalo e vamos daqui a pouco voltar. Pode ir enviando seus pedidos de oração que a gente vai rezar com vocês, tá bom?